fazer, pra que o tempo demore a passar. Cada vez é mais rápido e não vai mudar. Um passeio no parque ou um jogo que te viciou, já não cabe a pergunta. Está claro, você se enganou. Que fazer pra que o tempo demore a passar. Cada vez é mais rápido e não vai mudar. Tudo passa ligeiro, é a vida no meio do caos. Até mesmo essa história já está quase chegando ao final. Aê! Boa noite a todos! Aê, galera! Olha que bonito, olha que bacana. Estamos recebendo aqui o Projeto Chumbo para o... Enfim, o nosso Let's Talk to Big Time Orchestra ao vivo. É, nós começamos agora, 7h28, porque a gente preparou tudo bacana aqui, ó, super bacana. Você pode ver que nós temos as câmeras aqui à frente, aqui, ó. Olha aí, ó. Olha que chique! Isso aí estará disponível a partir de quinta-feira pelo canal Fusão TV. Fusão TV e também no canal da Big Time Orchestra. E você vai poder apreciar com um bom áudio, com uma boa pessoa como eu, né? Não, né? Mas enfim, você vai ter um áudio bacana, um vídeo legal, tá bom? E compartilhe para os seus amigos aí, ok? Para acompanhar aí, porque hoje vai ter muita música boa, como vocês já acabaram de acompanhar. É, envie suas perguntas também, ok? E é o seguinte, olha só. Agora vamos apresentar aqui, ó, os dois irmãos que apresentam esse trabalho super maravilhoso, que eu já tive o prazer também de participar num show deles, que depois a gente vai falar mais sobre isso. E é o seguinte, aqui estamos com o Paulo Plombon, é isso? Isso aí, Raul. Aí a Flávia Plombon. Olá. Olha aí que bacana. Convide os seus amigos aí para compartilhar para todos os... Né? Os seus amigos aí. Rapaziada, ficarem... quem não compartilhar depois aí, ó, puxão de orelha. Né? É isso aí, compartilha isso aí. Agora, galera. Vamos compartilhar, rapaziada, não custa nada ali, ó, ajudar só clicar, os brothers, botãozinho. Ajudar os irmãos, literalmente. Que é. É, olha só, que bacana. Vocês viram que eles começaram com uma música que é autoral, né? É, enfim, qual é o nome da música que vocês tocaram? Fiz a mesma pergunta, mas na verdade ela não terminou ainda, sabia, Raul? Certo. Ela termina com o Chocalhinho, pai, e daí no final tem o Mais Não Podia Terminar, que posso mostrar aqui? Claro, então vamos por favor. Lá. É assim, ó. Como que é? Ela fala bastante da vida, do tempo, né? Essa música, assim, que a gente nunca tem tempo pra nada, vida no meio do caos, certo. Não tem tempo nem de, às vezes, fazer um passeio num parque, né? E aí tem a música inteira, daí depois a gente fala, até mesmo essa história já está quase chegando ao final. E aí a gente começou o programa e tudo mais, e agora a gente vai mostrar como é que é o final dessa música. Ó, oh, bacana, ela é assim, vamos lá. Ó. Mas não podia terminar sem um refrão feliz pra gente cantar. Na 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 na. Valsinha, aquela valsinha de 15 anos, o pessoal aí dançando, né? De casamento também. Ah, certo. Tum, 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 tum. Olha aí, que bacana. Eu sou dançarino também. É, eu sei disso, cara. Na verdade, eu não sou trombonista, né? Eu sou... Não, brincadeira. Trombonista nas horas vagas. É, eu tento fazer tudo um pouco pra ver se eu consigo fazer algo, né? Com o montante dá alguma coisa, né? Isso aí, mas agora é o seguinte, vocês, eu sei que vocês têm uma veia heavy metal, é isso? Uma veia meio do punk hardcore. Rock. Hardcore?
Hardcore. Hardcore, punk rock. As bandas aí como Melancholy, Lego Ego, NoFX. Isso aí, olha. Belvedere. Olha só. As bandinhas que a gente curte bastante, muitos anos. Pô, grandes bandas do cenário underground. Por incrível que pareça, né? Algumas pessoas devem achar meio estranho até, porque a gente tem algumas músicas bem calmas. Mas a gente tem várias influências aí de diversos estilos. Mas realmente temos uma raiz meio do punk rock. Eu cresci ouvindo punk rock por causa desse aqui, né? E, você, e vocês já tiveram bandas, banda fazendo o punk rock? Ou, enfim, o thrash metal, tudo? Enfim, já, vocês já, já brincaram tudo um pouco já? É, a gente tinha uma banda até na igreja de ska core, que misturava ska com hardcore, punk rock e tudo mais. Teve o Ingo Beavis, foi uma banda bem legal que a gente até tem essa banda, tá em off. Dá um abraço pro nosso brother Lúcio, ali, batera do Angry Beavis. A gente uma hora ou outra aí toca, né? Mas o Angry Beavis aí tava meio difícil a gente continuar aí devido a compromissos profissionais aí, gerais da galera. E certo. Assim, o meio hardcore, às vezes, ele é ingrato, assim, com as pessoas, sabe? Engessa muitas coisas. Tem até uma música nossa que se chama Hoje Decidi. Tem uma que você tocou junto com a gente lá. Ah, que no final a gente deixou vazando um áudio, assim, como se fosse um fim de show. Né, de punk certo. Rock, da galera falando, pô, não, a guitarra tava bom, mas a guitarra tava baixa. Não, o baixo tava muito alto. Não, deviam ter regulado, sabe? Então sempre tem alguma coisa a dizer, alguma coisa a engessar. Então a gente certo. Curte muito estilo, mas às vezes assim, ele tem ele é muito muitas preso, regrinhas. Né? Diz que é pra ser sem regras, mas tem muitas regrinhas. Então a gente resolveu fazer um negócio mais desregrado aqui. Certo. Bastante instrumentos aí, acústico. Cara, quem gostar aí, a gente agradece, quer aí, né, fazer um som aí pra galera curtir também. Mas estamos fazendo a nossa verdade aí, espero que goste. Quem não gosta, né, não precisa ouvir, né, obrigado, nada, né. Tá certo. Agora, se fosse colocar, denominar, assim, o estilo de vocês, como que a gente colocaria para o pessoal entender? Cara, boa pergunta. A gente tem falado aí pro pessoal que é um pop acústico alternativo, assim, porque... A gente tem inventado bastante coisas, né? Então, não dá para dizer assim que a gente é preso a um estilo só. Várias músicas, se você pega uma música, parece mais um reggaezinho, mas daí pega outra, é uma batida mais que lembra um pouco punk rock, daí outra mais folk. Então, a gente não se rotula muito a estilo, assim. A gente pensa em fazer música... que a gente gosta, independente do estilo. Mas é mais ou menos pop acústico alternativo. Pop acústico alternativo. Olha que bacana. É, mas acaba sendo bem experimental, né? A gente coloca umas flautas bem loucas, assim, no show. Algumas flautinhas. Essa aqui é uma flauta indígena americana. Uma flautinha essa bem... Essa é massa. Essa bem doideira. Faz um som agudinho. Aí, pô. Então, como que funciona? Vamos lá. Essa aqui, o legal é que... Logo depois que comprei essa flauta, eu acabei conhecendo um índio americano que fabrica essas flautas. E aí ele me mostrou algumas bases, respiração e tudo mais, uma flautinha bem legal. Olha, dá uma sensação de paz, né? Parece que você está na natureza, né? É bem isso mesmo. Qual que é o nome dessa flauta mesmo? Essa é uma flauta indígena americana. Indígena americana. Olha que bacana, que legal. Agora é o seguinte, falando sobre o estilo de vocês, né? Você, lá atrás, na chamada que a gente fez hoje à tarde, pro Let's Talk, você comentou que a música de vocês é para adultos e também para crianças. Tu consegue explicar qual que é o conceito, a ideia que vocês conseguem imprimir isso para o pessoal? Então, um grande amigo nosso, que é o Seu Brandão, do Estúdio Vox Day. Abraço, Seu Brandão. Abraço, pai do Thiago, nosso produtor musical. Ele postou esses dias no Facebook isso que a gente achou interessantíssimo. E aí o nosso brother, que estava junto com a gente lá no estúdio, a gente estava levando ele para conhecer ali, entrou nesse assunto, o Pedro Skin, ele falou, cara, vocês têm que usar isso mais aí, porque ficou muito legal, né? E o Seu Brandão tinha colocado, assim, marcado várias pessoas da cidade dele, de Santos lá, pra ir no show, colocou a galera, vale a pena conferir, porque é um som música de adulto pra criança e música de criança pra adulto. Então, olha que bacana. Cara, a gente nunca tinha pensado nisso, mas no fim das contas, olhando assim o somzinho
do ukulele, as flautas. Pá. Tem a ver, daqui a pouco a gente manda um som mais porrada ali com o violão backpacker, com outro violão folk que a gente usa. Tem um pianão ali que é piano eletrônico, fica do meu lado do palco aqui, a gente faz um som também. Certo. Então daí acaba sendo mais de adulto, né? Pra criançada ouvir também, é um negócio bem diferente. E as letras que vocês fazem, vocês compõem, remete muito ao dia a dia também, né, das pessoas, né? Como é verdade. Que, conta uma história, assim, né? Às vezes, até um sofrimento para você conseguir chegar a algum lugar, né? Que não é tão fácil, né? Com certeza. As nossas músicas são bem variadas, assim, nós dois fazemos. Na verdade, nesse álbum, nem me lembro se teve uma só que a gente fez junto, né? Verdade, só uma que a gente acabou compondo em parceria. As outras acabaram sendo ou minhas ou dela. E agora a gente tá compondo mais junto, tá rolando mais uns momentos aí que a gente para compor. Mas realmente, a gente fala bastante sobre a nossa vida mesmo. Eu, às vezes, falo sobre coisas bem pessoais, assim, mas acho que dá pra galera se identificar um pouco. É muito legal isso, né? Porque todo mundo é humano, é meio diferente, meio igual, né? E até antes de ontem, tô meio perdida aí no tempo que a gente viajou. Hoje a gente tá... Ontem a gente tava na estrada aí. Turnê tá pegando, né? Tá pegando, tá pegando. Lá em Tibagi teve um menino que falou pra gente no final do show, pô, vocês cantam minha vida, cara. As músicas de vocês falam minha vida. Então, isso é... impagável, assim, né? Muito legal muito ouvir isso. Muito gratificante a gente ouvir isso aí, né? E show, né? Não, muito bacana. Agora é o seguinte, eu gostaria de me perguntar pra vocês como que tá o áudio aí. Tá bacana? Envie comentários aí pra gente, tá bom? Agora é o seguinte, ó. Está dentro da minha pauta aqui, mas eu quero ler as perguntas que as pessoas estão mandando aqui. Estão mandando alô pra gente. Alô. Opa, vamos alô, começar galera. Aqui, ó. Aí, alô. Ó. O Douglas Tomás sempre nos acompanhando, falou boa noite, galera. Boa noite gelada a todos, é verdade. Isso aí, Dali Douglas. A Maria Amaral mandando também um alô. O Alexandre Passos, irmão da Carol Passos, do The Voice Kids, também acompanhando a gente aqui. Olha Massa. Só, legal. Grande abraço. É isso aí, ó, vocês têm que buscar depois, nós vamos falar onde vocês conseguem ouvir, baixar as músicas do Projeto Chumbo. Dos dois irmãos aqui e brothers já de longa data. E essa criançada do The Voice Kids aí, hein, Raul? Poxa, surpreendente, né? Surpreendente. Nossa, são demais mesmo. Levaram não só Curitiba, como o Paraná todo, né? Que o Wagner Barreto que ganhou, né? Então, levaram o nome, o Paraná, a cena subiu de uma maneira... Muito legal isso mesmo. E super bacana, eles... Dá orgulho, né? Orgulho, super conceito, né? A Rafa Gomes, que até participou do nosso Let's Talk. Esse também. Eu assisti, foi muito show. A Carol Passos. Então, é isso aí. Beijo pra todos vocês aí. O Beth Veiga mandando aí, beleza? Valeu aí, obrigado aí por estar acompanhando. O Jefferson mandou boa noite, boa noite. É isso aí, deixa eu ver o que mais aqui, ó. A Valquíria Simões mandou aqui, ó, por que o nome Projeto Chumbo? É esse que eu queria chegar. Então, nós somos irmãos, né, e nosso sobrenome é Plombon, que significa chumbo, e é até o PB da tabela periódica. Então, por isso, Projeto Chumbo, nossa logo aí tem o PB também, que é da tabela. Olha, e que é legal. Vem cá, nos shows de vocês vendem camisetas também, chaveiros, alguma coisa assim, algo... Tem alguns gênero. Materiais, o merch ali, tem camiseta, a gente tem uns adesivos também que a gente distribui nos shows para as pessoas que saem de casa, né, vão lá no show e tal, o adesivo, né, é o mínimo que a gente poderia oferecer. E tem o CDzinho também que a gente vende nos shows, estão providenciando agora umas canecas aí com a logo do Projeto Chumbo, aos poucos as coisas vão saindo. Olha, que legal. Vamos continuando aqui, ó. Um grande salve aqui para Bianca Araújo, a Cami Aloha, a Paula Plombon, ó. Ah, nossa irmã. Nossa irmã. Meus lindos. Olha aí, ó. Beijo, amamos Paulo. Você, Tuia. Adriele mandou aqui, ó, sábado em Itajaí, eu vou. Ô, Itajaí, galera. Olha aí. Vai ser massa. Casa da Cultura Didi Brandão. Tem isso. Ali no Simpla para vender ingresso. Tem lá na página nossa todas as informações, os eventos próximos aí. Vamos lá. Oh, show de bola. E é isso aí, galera. É o seguinte, você que está entrando aí, curta esse post, ok? Envie seus comentários.
E, enfim, para os seus amigos acabarem vendo também esse programa super maravilhoso aqui, que é o Let's Talk, junto com o Projeto Chumbo. Vamos de música agora para o pessoal identificar um pouco mais, né? Se familiarizar o som. E vamos nessa. Daqui a pouco mais bate-papo aí. Qual que vai ser a próxima música? Essa música é muito, muito, muito especial. Que é uma música que eu fiz pro meu filho, pro Eduardo. Eduá, beijo pra você, te amo demais. E eu fiz quando ele ainda tava na barriga da mamãe. É uma música que ela narra como que seria a primeira ida dele até a Ilha do Mel, que é aqui do ladinho da gente de Curitiba, né? Um paraíso aqui que a gente tem, muito pertinho. E essa música, ela surgiu ali num momento bem, bem especial, né? Que ele ainda tava ali na barriga da mãe. Agora ela já tem o clipe, que tem as imagens dele, da primeira ida dele à Ilha do Mel. Então o clipe foi gravado lá, tudo. Quem quiser conferir o clipe é Esse Dia Vai Chegar, Projeto Chumbo. Opa! Esse dia vai chegar, ele vamos lá. Ele deve estar assistindo, Duá. Canta Beijo. Junto, Duá. Sei que essa você sabe muito bem. Boa. Essa e todas as outras. Vamos lá. Quase louco, faz muito tempo que eu não vou pra ilha, mas agora não dá, você vai chegar e a gente tem que se preparar. Eu tô ficando quase louco, faz muito tempo que eu não vou pra ilha, mas agora não dá, você vai chegar e a gente tem que se preparar. Eu quero te ver correndo na areia, caminho do mar. Eu vou te mostrar toda a beleza que Deus colocou naquele lugar. E esse dia vai chegar, pra ilha eu vou te levar. A ilha não é um simples lugar, é um santuário pra gente cuidar. E esse dia vai chegar, pra ilha eu vou te levar. A ilha não é um simples lugar, é um santuário pra gente cuidar. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Nós vamos correr por todas as trilhas que vão para o mar. Subir no farol e na fortaleza olhar para o mar. Então mergulhar, e esse dia vai chegar. Pra ilha eu vou te levar. A ilha não é um simples lugar, é um santuário pra gente cuidar. E esse dia vai chegar, pra ilha eu vou te levar. A ilha não é um simples lugar, é um santuário pra gente cuidar. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Agora falta muito pouco. Fim de semana a gente vai pra Ilha do Mel. Maravilha, hein, galera? Mandem suas palmas aí, ó. Batendo palmas aqui, ó, assim, ó. Ilha nos do comentários. Mel. É. Ilha do Mel, quem não gosta da Ilha do Mel? Dá pra... até vontade de ir, né? Agora tá. Com um certeza. Friozão, mesmo vontade no frio. De ir lá no calor. É. É. Olha só, aqui, ó. Falando da Ilha do Mel, a Carol Galhardo mandou aqui, ó. Que massa, né? Ilha sempre inspirando, né? Saudades da minha casinha lá.
Deram água da bica pro bebê? É isso aí, ó. Se sim, ele logo vai sozinho. Parabéns. Viu só? Daí já atrai ele, né? Ele toma água ali pura dele do mel, daqui a pouco ele tá indo nadando até ali, fazendo a travessia. Exatamente, olha muito aí, ó. Muito boa essa, hein? Gostei. Ó, Sara Moreira aí, ó, mandou que legal. Deixa eu ver o que mais aqui, ó. Valeu, pessoal. Que massa. O pessoal tá mandando aqui, bicho, ó. Vamos aqui, ó. Jaraguá do Sul aqui, ó. Quem que mandou aqui, ó? Opa, Jaraguá dia 25 de junho, hein? Estaremos lá na SCAR. É Maria Margarete Dutra mandou aqui, ó. Minha sogra. Olha aí, ó. A Bianca mandou, gente, que música top. Olha que legal. Flávia Carvalho mandou os coraçõezinhos pra mim. Obrigado. Obrigado, Flávia. Também te amo. Ó. O Washington mandou aqui, ó. Bacana esse som deles, hein? É isso aí, ó. Pra você que gostou, está curtindo, olha só, isso aqui não está à toa aqui, né? Não está à toa. Ó, você pode ganhar esse CD, meu. Pode mesmo. Você pode ganhar esse CD. Agora é o seguinte... Fácil. Eu pensei numa coisa aqui, ó. Você que está acompanhando aqui, ó, você tem 3 chances de ganhar esse CD. Ou seja, 3 chances por quê? Porque se não ganhar esse... Você pode ganhar esse, que é o mesmo, né? Mas é a segunda chance. Se não ganhou esse, você pode ganhar esse, que é a terceira chance. Esse aqui eles disponibilizaram para sorteio. Então, muito carinho, né? Paulo e a Flávia, né? É o seguinte, eu pensei numa estratégia aqui, ó. Boa, vamos lá, Raul. Não sei, vocês podem... Confio em você. Vamos lá, Raul. Vocês podem dar outras sugestões. É o seguinte... Quem compartilhar esse vídeo agora e marcar, por no mínimo, 2 amigos. Não, é muito pouco, 2 amigos. Pouco, 2, né? 4 amigos. 4 amigos é bom. 4 amigos é bom. Ó, é o seguinte, você estará concorrendo, ok? E coloca a hashtag Projeto Chumbo, porque eles também querem curtir, tá bom? Aí. Pela página. Vocês têm que ir lá curtir a página deles também, tá bom? Então é isso aí, ó. Vocês vão compartilhar esse vídeo, ok? E falar uma frase super bacana que você imagina, assim, você pensou no Projeto Chumbo. Poxa, que banda legal, poxa, um som acústico, alternativo, pop. Olha aí, Bastião, olha aí, Bastiana, olha... Né? Aí, Pedrinho, Mariazinha. Marcos Amiguinhos, que é o seguinte, eles mesmos. Quiser marcar mais, marca mais também, né, Raul? Marca uma galera. À vontade. Porque daí é o seguinte, ó. Depois que acabar o programa aqui, eles vão dar uma olhada lá, quem compartilhou, tá ok? E eles vão falar lá, vão marcar o nome de vocês, ó. Lá na página deles, ó, Fulano, Mariazinha, ganhou. Joãozinho. De acordo com a frase, né, Raul? Manda aquela frase, compartilha. Aquela frasezinha, compartilha, coloca uma frase legal. Uma ali frase legal sobre o Projeto Chumbo aí. É. E aí, é muito provável aí que você vai ganhar o CD. Você que tá assistindo aí, ó, a tua frase vai ser a melhor. Isso, aí, faça isso. Ó, e é super bacana. Eu sou suspeito, já toquei com eles, mas eu tenho em casa e é muito legal, muito gostoso de ouvir. Bom, a base do projeto aqui, eu vi que a pauta é assim, ó. O Paulo, ele é super alto, mais alto que eu. Eu tenho 1,88 e ele tem 1,90. Mentira, ela não tem 1,88, mas enfim, é isso aí. 1,90 e você toca o menor instrumento, mas que lógica é essa, me diga? Cara, fica meio desproporcional aí, né? Faz parte da vida deixar um negócio meio zoado, né? Pois é. Olha lá, ó. 4 cordas, 1,90, ó, Flavinha, 1,60 e pouco aí. 4 cordas também, toca o baixo acústico. Pois é, o maior instrumento, né? Então, no fim das contas aí, né? O maior com o menor e a menor com o maior. Olha só. E os 2 de 4 cordas. Com inversamente proporcional. Olha só, meu, mas que bacana. Mas vocês. Mas quando ela vem, muito. Quando ela vem pros shows aí e tal, pras coisas, eu carrego pra ela. Eu sou o cavalheiro, né, cara? Ah, entendi. Lógico. Você. Né, Flávio? Agora... Não? Vem cá. Me entregou. Agora, assim, ó, você sabe me dizer quantos instrumentos vocês usam
Não. No show atualmente, quantos, Flávia? Eu tava contando. Tem mais de 15, né? Mais de 15 instrumentos. Gente, mais de 15 instrumentos. E só vocês dois? E tem uma batera também. A gente tem uma Café Kit ali. Baterazinha, tipo, aquela estilo jazzinho, assim, sabe? Uh-huh. Menorzinha, certo. Um pouco. Fica do lado da Flávia ali. E aí tem o piano eletrônico, fica aqui. Tem essas flautas todas. Tem a chocalhinha no pé aí. Olha só, bicho. Você vai que vai também. Olha aí. Tem a meia-lua, que às vezes a gente toca o pé também. Várias gaitas, flautas. Se vira nos 30 mesmo, né? Ó, a gente... Disseram assim, pô, mas vocês fizeram um negócio meio arriscado, né? Ah, é verdade, cara. Nós somos aventureiros aí. Fizemos um show aí que pode dar problema do começo até o final. Grandes chances de dar algum... Propício da zica. Então, mas se... é um desafio. Assim, ó, é um desafio. Se deu tudo certo... Mas... Pô, deu tudo certo, meu. A gente gosta desse desafio mesmo. Que legal. Agora, deixa eu falar uma coisa. Esse uísque aqui faz parte do show também? Esse que eu tava enxugando desde o começo ali, já tomando tudo ali. Hã? Pois é. Galera, aqui, ó, decepção pra alguns aí. Não é alcoólico, é água. Ah, meu. É só uma aí Raul, é sacanagem. Posso experimentar pra ver? Decepcionou, né? Eu tenho herpes. Ixi, então... Mas não dá nada. Já era, não. Não dá nada. Eu peguei uma herpes. Deixa eu conferir e ver se é a mesma. Peraí. Que legal, hein? Entregou, né? Né, que eu sou... Não, é aguinha. Sabe, é igual... Pra você agora... Você dá banana pra macaco, entendeu? Entendi. Daí já vira que nem água. O álcool vai que nem água, gente. Ah, mas é bom isso aqui. Mas é aguinha. Pô, disfarça bem, né? Não, brincadeira, gente. É água mesmo, é água. Aguinha... Né? Não pode faltar aí pras cordas vocais aí e tal, pra gente tentar se cuidar um pouquinho, né? Não, tá certo. Agora é o seguinte, ó. Vocês já estão ligados, ó. Já compartilharam? Ó, montem uma frase super bacana, compartilhem e marquem 4 amigos. Só 4 amigos. E eles vão escolher depois e vão entrar em contato com vocês, entendeu? Pro ganhador. Aí eles vão enviar na sua casa. Exatamente. Olha, qualquer parte do Brasil aí, vamos estar enviando. Qualquer parte do Brasil. Exatamente. Envie suas perguntas também. Agora, o seguinte, assim, ó. Em relação ao CD aqui, ó. Vocês mesmos que gravaram todo o CD, é isso? É isso aí. Além de todas as músicas serem nossas, né? Todas as composições nossas. A gente que gravou todos os instrumentos e vocais. E é isso. O Paulo toca um monte de coisa, cara. Uma porrada faz de coisa. Possível, né? dá umas arranhadas nesse instrumento. Ele manda muito bem. O Paulo toca até trombone. Raul, aprendi a tocar trombone pra gravar esse CD aqui, cara. Eu não sabia tocar. Você viu? Trompete eu dava uma arranhada. Aí precisava de um trombone pra dar uma base ali. Certo. Aí um amigo meu me emprestou o trombone lá. Fui lá e tal. Comecei a... soprar ali, aprender como é que era. Aí eu tava falando pra Flávia, ela perguntando, mas que notas que são? Eu falei, cara, não sei, velho, tô tocando aqui, velho, tá saindo esse som. Aí depois aí que eu fui pegar as notas, tal, anotar o arranjo, escrever, mas aprendi na raça pra gravar aí. Não, parabéns, noite, né? Não, eu parabenizei ele mesmo, porque eu perguntei, quem que gravou esse trombone, né? Porque eu não sabia que ele tocava trombone, e não só trombone, como trompete, né? Também. É, o trompete eu gravei também. Ele gravou também, então... Carrom, a Flávia gravou escaleta, gravou o baixolão na maioria das músicas também. Que legal. Ela gravou o ukulele também em algumas músicas. Então, isso. Tem os violões, backpacker, a gente viu assim, o que a gente consegue fazer aqui? Na verdade, o Projeto Chumbo surgiu com o intuito de ser mais fácil que uma banda, assim, de levar, né, as coisas. Falei, pô, eu toco isso aqui, levo, beleza. Na verdade, eu levo pra ela, né, o baixo acústico, uhum. A valeira, né. E aí a Flavinha levaria só esse aqui. Aí as músicas foram pedindo. Sabe como é que é, né, Raul? Você que é artista, músico aí, você sabe. Claro. Pô, a música precisa ter um negócio a mais, tal, pô, precisa de mais um instrumento, precisa de um arranjo naquela parte. E aí, com os dois instrumentos só, ia ficar... meio vazio. Aí a gente começou, ah, não, piano, vamos pôr. Daí pra gravar, não, ao vivo a gente não leva. E que ao vivo não leva, cara? Aí ao vivo começou tudo. A levar. Tá faltando. Aí a gente refez arranjos pra tocar ao vivo, pra ficar um negócio legal, assim, né? E daí, assim, a gente tá muito feliz com o resultado do show. Legal. Né? As pessoas que a gente tem conversado nos fins dos shows, assim, tem dado um feedback muito positivo pra gente, a gente tá muito feliz com isso. Legal. E no fim das contas vale a pena. É um empenho, pô, toda a montagem, né? Agora a gente tem uma equipe que tá dando uma força, assim, mas a gente sempre tá acompanhando tudo, né? Descarrega, carrega, vamos levando. E valeu a pena. Ficou uma coisa mais completa.
Mas bem mais arriscada também, como a gente tinha falado. Exato. Mas vale a pena, vamos lá. Agora, eu pensei assim, ó, tenho que complementar o show da Big Time. Eu fui escolher o instrumento o maior que existe, um dos, que é o sousaphone, meu. Meu, aquilo lá pra carregar, pô, é um instrumento gigantesco, né? Não, mas enfim. É um negócio que é muito massa ao vivo, né? Pô, a primeira prazeroso. Vez que eu vi vocês tocando com isso aí, eu falei, cara, que show, ainda mais com... Né, Big Time Orcs, escrito ali. É super mal, bacana, cara. Né? Se destaca, né? Andando no meio da galera com aquilo lá, pô, a galera vibra, né? Legal, super bacana. E eu vi que você, além dos ovinhos aqui, o ukulele, você toca a gaita também, né? Tem a gaita. Ó, a gaita de boca ao mesmo tempo, né? Isso aí. É, tem uma música ali que a gente faz aí. Vamos fazer vamos fazer essa música aí. Chama Aprendendo com a Vida. Aprendendo com a Vida, olha aí, pessoal. Você que. Toca a gaita aí, ó. Você vê que é possível também tocar outro instrumento junto, ao mesmo tempo. De bem com a vida eu quero estar. As velhas correntes não vão mais me escravizar. Agora achei o meu lugar. Fazer o que eu quero, não vou mais me preocupar. Vou mais me preocupar com o que eu não consigo controlar. Aprendendo com a vida. Mas nem tudo é planejar. O inesperado pode superar. Aprendendo com a vida. Parece tarde, mas não é. Nem tudo na vida vem na hora que se quer. Eles abalam nossa fé. Mas há tempo de voltar a ser o que a gente é. Não vou mais me preocupar com o que eu não consigo controlar. Aprendendo com a vida. Mas nem tudo é planejar. O inesperado pode superar. Aprendendo com a vida. Suas palmas aí, ok? Via comentários, olha só que bacana. Poxa, que legal mesmo a música de vocês, é alto astral, hein? Pessoal, a nossa conexão havia caído aqui pelo Facebook, mas agora estamos de volta aqui. Quem estava participando da promoção está valendo, mas não tem nenhum problema em compartilhar esse outro vídeo também, porque agora esse está valendo ao vivo, o outro vai ficar lá. Né, na nossa postagem, ok? Agora é o seguinte, como que... Fala um pouco pra mim, Paulo, sobre a sua participação do... Como é que era? No DVD do NoFX, é isso? Cara, esse foi um negócio muito legal que aconteceu. Na época a gente ainda não tinha o projeto Chumbo, né? Só tinha a banda de punk rock, né? O Angry Beavis. Certo. A gente tocava, né, assim, abria show Dead Fish, Hey Team,
Suerte, do Rio Grande do Sul, ali de Porto Alegre. Então a gente abria uns shows assim com essa banda, mas assim não tinha muito público e tudo mais, né? E a gente tava correndo atrás, mas é um meio bem difícil, assim, o punk rock aqui no Brasil, né? Hardcore. Não que esse meio seja fácil, né? Que é difícil pra caramba também. Sim. Mas o punk rock, assim, era mais pra tocar nossa cena underground. E aí, como eu sou muito fã do NoFX, né? Eric Melvin, Fat Mike, Smelly. Se, no último show até fui levar as roupas do Smelly, do batera, pra secar na minha casa lá, que ele tava... Né, assim, chegando o horário do show lá, os produtores lá, pô, não tinha como secar, levei lá, cara, sequei lá pro certo. Brother lá, né, o El Ref, figuraça também, esses quatro caras são, né, uns caras que eu admiro muito, assim, figuraças mesmo, as músicas são muito boas, e aí eu fiquei sabendo lá, fui no show, fiquei sabendo que eles iam estar no aeroporto lá, pra tal horário lá, o Fat Mike até falou, pô, tem que terminar, porque daqui a pouco ele tem que estar no aeroporto já, conseguimos só um voo muito na madrugada. Eu falei, cara, vou ter que ir lá pra trocar uma ideia com esses loucos aí e tirar uma foto. Fui de fã mesmo, cara. Certo. Chegando lá, tava o ukulele no carro, aí o batera nosso tava com a gente, o Lúcio, né? Aí o Lúcio falou, ô, leva aí, cara, leva lá pra fazer um som. E eu sabia fazer umas versõezinhas dele, né, do NoFX. Aí cheguei lá, tipo, tocandinho, os caras não estavam lá, estava a equipe. E aí o câmera começou a filmar, né, cara? Certo. Daqui a pouco ali, tipo, juntou uma galerinha do aeroporto. Daqui a pouco até gente querendo tirar foto comigo achando que eu era da banda, a galera meio perdida assim, ah, tira aí, né, meu? De boa, tirei a foto. E quando os caras chegaram, o cara tava filmando e eles começaram a cantar junto, cara. Aí foi muito massa, vocês, tipo, já, pra mim já tava bom aí, pô, tocar com os caras que eu admiro muito, né, cara? Banda que eu curto muito. Mas aí o que rolou? O produtor do DVD dos caras chegou pra mim no final ali, falou, você tem como gravar no estúdio? Né, essa música aí, tipo, uma maneira profissional de mandar pra gente. Na época eu tava gravando, né, com o Wellington Marques, nosso brother ali, no estúdio do Xandão, do guitarrista do Rapa, no estúdio Caroço, a gente tava gravando com o Ingrid Vives. Aí o Wellington agilizou o esquema pra gravar lá, tal, mixou, tudo mais, mandei pros caras. Pô, os caras me deram até telefone e tal, trocava ideia com eles pra perguntar ali os formatos de áudio e tudo mais, aí rolou. Aí saiu ali, tipo, até meu nome lá nos créditos, no DVD deles, lá, Additional Music, Paulo Plombon, tem outras pessoas, tem mais quatro pessoas que também fizeram trilhazinhas sonoras deles mesmo, né? Então tem lá Music by NoFX, Additional Music, tô lá no meio, o único brasileiro ali, Paulo Plombon. Olha, quem curte NoFX, confere se ele tá no Backstage Passport, segunda temporada. Você viu que chique? Olha aí, ó, Paulo aí. Do Projeto Chumbo, Additional Music. Olha só que bacana. Musician, né? É isso aí. Show, show de bola. É, agora é o seguinte, eu gostaria de falar hoje aqui, ó, quem está assistindo aqui, desejar os parabéns ao Kleber Cardoso Bittencourt, o nosso trompetista da Big Time Orchestra. Parabéns aí. Parabéns aí, Kleber. Vamos mandar um parabéns hardcore, ó, parabéns hardcore, bicho, pra você. Vamos ouvir. Vamos lá. Só faz um backzão lá. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Olha aí! Grande isso Kleber. Aí. Klebão, grande abraço aí, bicho. Pô, é isso aí. Seja sempre esse cara super alegre, feliz, levando... Figuraça demais. É um figuraça, né, bicho? O cara dança, o cara toca, o cara... conta piadas, e, enfim. É isso aí. Grande, grande abração, viu? É, agora é o seguinte, beijo. É, o Paulo, uma grande curiosidade, que o Paulo, ele estava no ensaio da Big Time Orchestra, lá muito tempo atrás, quer dizer, pouco tempo. Não é tanto tempo, né? Não, tinha não super tão velho novo, assim, eu tinha... É, cara. Era pequeno assim, ó. Era assim, ó. Ele participou do ensaio quando a gente escolheu o nome Big Time Orchestra, né, cara? Foi isso aí. Acho que você lembra mesmo, né, cara? Pô, você lembra melhor que eu. Nem sei eu lembro. Pra mim, foi pra mim, tipo, imagina, foi uma honra, né? O Fabiano chegou lá, tô precisando de um tecladista, cara. Você conhece? Ah, cara, eu toco, velho. Vamos lá, velho. Daí fui lá, tava no ensaio, cara. Porra, fiquei de cara, os metais, aquela pressão sonora, assim, animal, toquei lá e tal. Aí chega o Fabiano e abre. Agenda de shows. Uau! Vários shows fora de Curitiba, não sei o que e tal. Pra quem não sabe, era né? Moleque, né?
Na época eu bem molecão, assim, acho que tinha, sei lá, nem sei quantos anos tinha. Na época acho que eu tinha dois, né? Porque. Né, foi... Eu tinha. Era bem... É isso aí. Era recém-nascido, eu. E aí aconteceu isso aí, assim, de eu chegar e não ter a moral de falar com meu pai, que eu trabalhava na loja junto com ele ali, de não ter a moral de chegar e falar, cara, vou cair na estrada ali e tal. Assim, daí eu cheguei e falei, pô, cara, meu que. Yeah, que covardão, né? Intenso. Piazão, intenso. Moleque meu. Pô, mas. Mas foi mais que ensaiei com os caras, posso pra sempre levar isso, assim, oh, né, como uma história, certeza. Foi muito legal. Daquele dia que eu conheci você lá, Raul. É, olha aí, exatamente, olha só. Aí, não, super bacana, doideira. Bicho. Agora, outra coisa, ontem vocês tocaram, né, dia dos namorados, vocês estavam em... Ponta Grossa. Ponta Grossa. Isso olha aí. Alguém de Ponta Grossa aí, ó, envie seus comentários aí, curtiram o show? Alguém de Ponta Grossa que curtiram o Projeto Chumbo, mandem aí. Ok? Quem não foi, vai no próximo, hein? Quem isso não aí, foi, ó. Vai no próximo, massa. Exatamente. Pretendemos voltar, que a gente gostou muito da galera da cidade, o pessoal participando do show, batendo palma junto e tal. Foi muito massa. Foi no Cine Teatro Ópera. Tá, e você é casado, né? Sim, sim. Aí a esposa 10 anos foi já também, quase. Não? Foi, cara. Ah. Foi junto lá. Alguma parte da tour ela vai acompanhar junto comigo ali e tal. Exato. Levou o Eduardo ali, conhecer os lugares. Bacana. Né? Show de bola. E você, Flávia? Se eu sou casada, eu tô namorando. Tá namorando? Tô. Ele levou ele também ou não? Ele foi em outro show, daí machucou o joelho na van, velho. Coitado da... Que da desculpinha! Não, na saída da van, cara, ele levou um susto lá, cara. Foi assustador o joelho forte, assim, cara. Pô, ele tinha ajudado a fazer tudo lá, montar, desmontar. Pô, aí chegou nesse na saída. Último ele não foi, mas parceirão. Ele foi quinta-feira. Nessa quinta a gente tocou em Floripa, né? Daí sábado em Tibagi e domingo em Ponta Grossa. Aham. Ele foi em Floripa. Olha aí, que bacana. Daí, mas é isso aí, ó. Eu sei que vocês estão com uma agenda, ó, super recheada aí, né? Tá massa a agenda, graças como a Deus. Como que tá a agenda aí? Onde vocês vão tocar aí nos próximos dias? Ou que já tocaram, enfim? Então, onde a gente tocou ali, né? Foi aqui em Curitiba, foi a abertura da tour quarta-feira passada, num festival de... organizado num festival de... country folk music, bem americano, assim, organizado pelo nosso irmãozão, que a gente descobriu que é primo, Fábio Elias. Fábio abração, Elias. Fábio Elias. Hellas nossa... Pública? Exatamente. Olha aí, descobriu que é o primo do Fábio Elias, cara. É mesmo. A nossa avó era prima do pai dele. Olha então, aí. Tipo, primo de terceiro grau, sei lá, mas somos primo. Literalmente, o mundo que é muito pequeno. Família mesmo. E aí a gente... começou a, assim, ser amigo e tal, ele convidou e acabou sendo show de abertura da tour em Curitiba aqui mesmo. Quinta-feira a gente foi pra Floripa, tava um frio animal lá, assim, a galera não é muito acostumada com frio, mas algumas pessoas, graças a Deus, saíram de casa e foram lá prestigiar a gente no Teatro Álvaro de Carvalho, que é o mais antigo de lá de Floripa. Muito massa o show. Animal, abração pro Renan, pra galera lá do teatro, André, Karen, tudo. Isso aí, ajudaram a gente com o som, com tudo. Daí depois, esse fim de semana, rolou ali, né? Interior do Paraná, aí, Ponta Grossa, que é uma grande cidade, né? Tibagi foi massa também, galerinha. Pô, teve gente que andou ali, no final veio falar com a gente, andou 60 quilômetros ali, dirigiu, né? 60 quilômetros pra ir ver o Projeto Chumbo. Olha conheceu aí. Pela internet e que foi legal. Lá, cara. E pelo que ele falou, não se arrependeu, né, Flávio? Gostou do show? Isso aí, o Irineu, brother ali. E as próximas e agora datas as próximas estamos assim, ó. Semana que vem em Itajaí, às 19 horas, olha na aí. Casa da Cultura Didi Brandão. Depois, dia 25, no próximo sábado, vai ter Jaraguá do Sul, na SCAR, que é um teatro demais lá. A gente vai tocar no pequeno teatro da SCAR. Certo. E aí, de Jaraguá do Sul, a gente vai para São Paulo para conversar com o nosso amigo que está dando uma força na produção lá, o Dino Teixeira. Quem não conhece ele ainda, né? E tem banda. Indico show. Muito, ele tem o blog ali, Bandas no Caminho Certo, muito show. E a gente vai trocar uma ideia com ele em São Paulo para em seguida partir pro Rio. Certo. Dia primeiro a gente tá, sim, mais ou menos fechando Niterói. Ele talvez feche, talvez não, que é sexta-feira. Mas acabamos de fechar no Rio, no sábado, dia 2, no Galpão Ladeira das Artes. Olha aí, cariocas! Ó, fiquem ligados, galera do Rio de Janeiro, Projeto Chumbo de Curitiba aí.
Beleza? Dominando a área. Prometemos levar um pouco de frio pra vocês. Oh, quero ver os cariocas ali. Diz que tava 15 graus hoje, o pessoal do Galpão tava falando que tava um tremendo de frio. Aqui tá quanto, Raul? Uns 2, 3? Ah, agora deve estar um, dois. Porra, cara, aqui tá frio. Estrada, aí, né? Quando vierem pra cá, tragam blusa. O pessoal do Rio aí, não, né? Se preparem. Mas mais que uma, né? Duas, três ou cinco blusas. Várias. E aí, dia 3, vai ter Petrópolis. A gente espera muito encontrar lá. Quem, Flávia? Gil Brother, o Away de Petrópolis. Oh, a gente já tá querendo ir atrás desse louco aí. A gente é muito fã. A gente já falou com o cara lá do teatro, ele falou que viu ele esses dias lá. Ele tá morando na cidade de novo, né? E, show. E vamos pra lá. Aí tem BH, que tá fechado aí dia 10, né? Dia 10 de julho. Vai ter lá no Galpão Cine Horto, que é um lugar muito show também lá de BH. Certo. A gente tá em dúvida numa data em Mariana, que talvez seja terça, talvez seja sexta. Eles estão vendo lá, sabe? Porque a gente vai estar a semana inteira ali por Minas, por região. Vai ter até na quarta-feira um pocket show surpresa em alguma das cidades próximas ali. Depois disso ali, a gente vai para Passos, que é mais ao sul de Minas, segunda-feira, dia 11. Galera de Passos, pessoal do Rotaract ali, o Carlos, brother, tá organizando esse show lá. Muito obrigado por tudo aí. E dia 12, a gente ainda tá fechando, talvez tenha Uberaba, cara. Dia 14, ó, você viu que a minha cabeça tá boa, velho? Boa, tá muito bem. A tua cabeça é igual a do Fabiano, velho. Igual a do Fabiano, o Fabiano é assim também. Eu sou muito ruim de data, gente. Dia 14, a gente vai estar em São Carlos, interior de São Paulo, que é uma cidade muito massa. Tem os nossos tios lá, o tio Alaércio, tia Flávia, que moram lá. Uma cidade universitária ali, vamos tocar lá no Teatro Diocesano. E na sexta-feira a gente vai tocar no Teatro Santa Rosa em Ribeirão Preto, que vai ser massa pra caramba também. Aí no sábado vamos estar em Bragança Paulista, né? Show. Dia 22, ele, eu acho, isso aí. Dia 23 daí em... Não, já viajei nas datas aqui. Olha, dia 14. Ó, viu? Não tá mas tão é bastante, assim. São bastante datas aí, né? Dia 14 vai ser São Carlos. Dia 15... Ribeirão Preto, dia 16 em Bragança Paulista. Vocês anotaram tudo isso aí? Tá certo. Galera, anotaram? Pode acompanhar lá na nossa página do Facebook que vai estar tudo lá. Vai ter tudo lá. Facebook. A galera de Diadema, né? Que tinha uma menina de Diadema, falou: ô, vou levar uma galera lá nesse show de vocês. Vai ter Diadema. Opa! Vai ter dia 21 de julho, quinta-feira. E dia 23 em São Paulo. Galera de São Paulo aí, ó. Projeto Chumbo no Teatro Ressurreição. A princípio vai ser nesse teatro aí. Conectados aí, depois galera. Depois disso tem o fechamento da tour, que daí... Ah, tem um que tá certo também, São Caetano, terça-feira, dia 25. Esse tá certo já. Vai ser no lado B, que é um bar muito legal lá, cara. Né? Então a gente tá fechando a agenda de fim de tour ali, que ela termina no final de julho. A gente tá fechando umas datas ali que não estão tão certas ainda, mas provavelmente, cara, vai rolar Brasília no sábado. Olha dia aí, 30. Ó. Pô, vocês estão com agenda que toda banda queria ter, né, bicho? É, cara. Boa, muito tá bom, surgindo, hein? Umas oportunidades, graças felizmente, a Deus. Aí, graças a Deus, seguir em frente, né? Muito bacana, muito legal. Esperamos ver vocês no show, né, galera? Poxa, se vocês não forem, não vai ter graça a gente ficar tocando só. Eu tocando ali uma música pra Flávia, da Flávia tá com uma música pra mim. Poxa. É, mas agora vocês é o seguinte. No show. Pra quem não ganhar esse CD... Que você basta apenas compartilhar, fazer uma frase bacana aí e marcar 4 amigos. Compartilha esse vídeo ou o outro da primeira parte, ok? Você estará concorrendo a esse CD, tá bom? Você tem 3 chances de ganhar. Tem 3 CDs aí que eles trouxeram com muito carinho para vocês, beleza? Agora é o seguinte, para quem não ganhar esse CD, onde eles podem baixar? Ou comprar, como que tá funcionando? Bom, nosso álbum tá disponibilizado para ouvir aí no Spotify, tem lá no iTunes, tem no YouTube, tá a princípio em todas as plataformas digitais, é só procurar por Projeto Chumbo. Projeto e Chumbo. E na própria página do Facebook lá tem uma parte para fazer o download lá, tá R$7,99 ali para baixar o CD completo. Mas dá para ouvir ele online aí, gratuitamente. E show. Vamos que vamos. Que massa, que legal. Bom, pessoal, tudo que é gostoso, bonito, acaba muito rápido, né? Tá muito rápido, muito mesmo. Peraí, o cameraman, ele quer falar alguma coisa. O que que é? Pergunta sobre as raízes. Ah, olha só, você viu?
Olha aqui, ó. Por que as raízes aqui nos braços? Olha aí, ó. Cara. Melhor a Flavinha falar, já falei demais, né, cara? Não, deixa a Flavinha falar. Cara, a gente partiu de um princípio, assim, de ter essas raízes familiares, né, e tudo mais. E também a gente pensou nelas como um símbolo de vontades internas que as pessoas têm de fazer alguma coisa e muitas vezes não tem espaço. São com raízes que não têm espaço para crescer. Assim, até no nosso álbum elas estão voltadas para dentro, como se não tivesse espaço para crescer mesmo. E já na logo elas estão mais voltadas para fora, né? Que a gente pegou e assumiu o projeto, a gente quer fazer isso aí mesmo. Então, tem muitas pessoas que acabam não fazendo aquilo que elas querem de verdade e vão deixando isso dentro delas e vão ficando mal com isso ao longo da vida, né? E certo. A gente incentiva as pessoas a fazer aquilo que elas querem mesmo, independente da situação em que elas estão. Que show! Que show! Vocês mesmos que fizeram as artes do CD, do DVD, enfim, vocês fizeram todo o papel de designer, é isso? Foi tudo isso, assim, cara. A gente compôs as músicas, gravou todos os instrumentos e fez a capa aí. Teve um amigo nosso que vetorizou. Teve duas coisas. A vetorização da logo, mas na verdade não tá aqui no álbum. Essa vetorização dessa logo foi um brother nosso de Floripa, que a gente não conhecia pessoalmente até quinta, quando a gente foi tocar lá. Que é o Dudu. Conhecemos valeu, o Dudu de Castro, indicamos pras bandas aí, procurem, esse cara é muito bom. E ele vetorizou a logo que a Flávia tinha desenhado. Show. E teve o Thiago Brandão, que foi o produtor musical, que, né, ajudou a direcionar todas as composições que a gente tinha. A gente chegou com mais de 100 músicas para ele lá. Falou, ó, temos todas essas músicas aí, vamos ver junto aí o que a gente vai fazer. No fim, ficou um álbum bem conceitual. Certo. Um álbum que conta uma historinha inteira aqui e tal. Né? Tem várias músicas, assim, tem uma música que são só monossílabas, né, que a gente começou de uma frase que é eu não sei se foi por mal, daí eu fui ver, pô, essa frase só tem monossílabas, palavras com uma sílaba só, depois construí a música inteira em cima, e aí ficou uma historinha com monossílabas. Olha aí, ó. Olha, a Miriam Prado aqui, ó, o CD é top, eu recomendo, viu? Ela tá mandando obrigado, aqui. Miriam. Obrigadão. Valeu. Olha aí, ó. E a Maria Margarete, que é sua mãe, isso? Minha sogra. Sogra? É o seguinte, ela mandou aqui, ó, música da família, toca aí. Ô, vamos lá. Vamos fazer? Fazemos isso aí. Essa música a Flávia toca o ukulele aí, ó. Olha aí. Essa é aquela que eu toco também, não? Essa não. Ah, tá. Viu? Já me ainda cortaram, vai ter uma... já me cortaram. Vai ter uma música que o Raul vai dar uma soprada nesse trombone forte aí pra estremecer o prédio aí, hein, Raul? Ai, ai, ai. Vamos soprar forte isso aí, cara. Toca direito o trombone aí, né, Raul? Por favor, é, né, Raul? Porque, pô, o cara gravou. Ele falou que ele trombone. É dançarino, na verdade. É, né? Nas horas trombonista... vagas eu sou trombonista. É isso, né? Bom, vamos lá. Música da família, então. Música aí do Projeto Chumbo. Essa família música... é família em qualquer lugar. Essa música tem videozinho no YouTube lá. Tá bem bacana. Eu e o Paulo tocamos em lugares diferentes do mundo aí. A gente tava separado e foi conectado através dessa música. Então, família é família em qualquer lugar. Legal, vamos lá. Conforto pra buscar inspiração. Finalmente poder ver de verdade o que me acostumei a ver pela televisão. Eu desejo pra você o que você deseja pra mim. Se você tá feliz, eu tô feliz. E se não estiver feliz, busque felicidade mudando de lugar. Ser por você uma hora
e a gente vai se abraçar e falar sobre a vida e sobre o mundo. Não importa onde você está, as coisas nunca vão mudar. Família é família em qualquer lugar. Sair da zona de conforto pra buscar inspiração. Finalmente poder ver de verdade o que me acostumei a ver pela televisão. Eu desejo pra você o que você deseja pra mim. Se você tá feliz, eu tô feliz. E se não estiver feliz, busque felicidade mudando de lugar. E é claro que eu vou sentir saudades. É claro que eu vou pensar nas frases que falaríamos ao mesmo tempo se você estivesse aqui. Mas não importa onde você está, as coisas nunca vão mudar. Família é família em qualquer lugar. Família é família em qualquer lugar. Aê! Muito bom! Seguinte, a Margarete mandou aí, ó. Paulo, manda um beijo pra sogrinha. Um beijo pra minha sogrinha querida de Jaraguá do Sul. Beijo, Marga. E olha o que a Marga tá fazendo. Ela pegou uns ingressos lá, cara, no Scar, pra vender, cara. Olha que sogrinha querida, velho. Sério? Porra, pegou uns ingressos lá, vai vender pras amigas, pros amigos. É. Então lá no Scar, ó, já tem público garantido lá, cara. Me diga uma coisa, essa sogrinha aí tem uma filha sobrando lá, solteira, não? Poxa, infelizmente não, não, cara. Tem mais. Tem umas primas lá, quem sabe, lá da Drica. Eu te apresento, Raul. É mesmo? Olha. Apresento as primas. É, Dri, vamos apresentar pro Raul essas olha primas. Olha aí, ó, tô aqui, ó. Eu quero uma sogrinha assim, mas as primas também, com certeza, devem ser... Tem umas mães tão queridas, né? Com certeza. Também. Bom, pessoal, brincadeiras, é isso aí, faz parte do nosso dia a dia, né? A gente tem que brincar todos os dias aí, todos os dias, desde que acorda até dormir, né? Exatamente. Então é o seguinte, vocês já compartilharam aí, fizeram aquela frase super bacana em relação ao projeto Chumbo e marcando 4 amigos para ganhar esse CD. Se não fez, já faça já, porque você pode ser o ganhador, certo? E, bom, a gente tem que terminar, nós vamos fazer uma música aí pra finalizar, ok? E ele, com certeza, eu quero que vocês voltem aí ao nosso Let's Talk aí, né? E é o seguinte... Valeu, Rolly, muito obrigado pela oportunidade e pelo espaço. Obrigadão mesmo. Galera da Big Time Orchestra participou aí, né? Os metais participaram, né? Do nosso lançamento do álbum no Teatro Paiol. Foi muito legal. Te gostou muito aí da presença. Também gostou. De coração aí mesmo. Ah, foi demais, foi demais. Valeu mesmo. A gente é muito, muito unido nessa caminhada aí, né, Raul? Graças a Deus. A gente tem que se unir mesmo, né? Uma andorinha só não faz verão. Então isso é aí. Isso aí. Vamos se juntar. E nessa próxima quinta-feira, esse vídeo estará disponível pelo canal do YouTube do Fusão TV. Olha que chique. Ah, aqui chique. O nosso diretor está aqui do lado, aqui, ó. O Léo Bashloff. É isso? Olha, Bashloff. Inclusive tem uns vídeos para sair, né? Que, meu Deus do céu, né? É. Porra, cara. É. Eles não perdem por esperar, né? Por esperar a Big Time Orchestra. Vai trazer novidades aí, galera, que vocês vão ficar de cara. É. Muito massa mesmo. É, olha aí, ó, viu? Valeu mesmo. Parabéns, Léo. E também pelo nosso canal da Big Time Orchestra, estará na íntegra esse nosso bate-papo com o Projeto Chumbo. Então vamos com música agora e muito obrigado. Um beijão a todos aí. E podem compartilhar aí, porque nós precisamos levar a música boa aí, né, para mais longe possível, até para a Lua, né? Isso aí. Tá bom? Muito obrigado, galera. Valeu, a Lua é o melhor lugar pra se mudar, vai ficar pra próxima, né, Raul? Não, vamos fazer um bônus aí. Quem quer, manda um comentário. Quem quer mais um aí? Manda aí, ó. Vamos perguntar então. Querem mais um aí, galera? Vamos nessa? É, vamos fazer uma agora, tá bom? E se quiserem mais, vocês mandarem mais um, aí a gente faz duas, tá bom? Enquanto isso, vamos fazer a Lua, é isso? Vamos fazer da Lua, então. Da Lua.
Ah. Aí quem quiser mais troca. Um aí vai acabar vendo o Raul tocando. Imagine, cara, olha que bônus, velho. Se você não quiser ver eu tocar junto, certeza. Pode. Ó, se você não quiser ver eu tocar junto, não precisa pedir mais um. Para por aí, tá? Se quiser, pô, você fala mais um, tá bom? Vamos lá. Depois de muito tempo querendo se mudar, ele foi pra lua, não queria mais voltar. E agora? Não tem fast food por lá. Mas também não tem carros nem poluição. Nada de buzina, sinaleiro ou contramão. Ele não tem mais a luz do luar. Mas pode ver o planetinha azul pra compensar. Gravidade baixa foi uma solução. Não tem mais medo de ladrão. E sua casa agora não precisa de portão. A lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. Mas não tem fast food por lá. A lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. Mas não tem. Pra compensar, gravidade baixa foi uma solução. Ele que vivia caindo no chão. Ele não tem mais medo de ladrão. E sua casa agora não precisa de portão. A lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. Mas não tem fast food por lá. Se mudar, a lua é o melhor lugar pra se mudar. A lua é o melhor lugar pra se mudar. Mas não tem fast food por lá. Aê, que maravilha, meu. Poxa, o Tatara tem uma música também no, que é o Bar na Lua, bicho. Porra, que doideira. A lua deve a ser gente, o melhor a gente lugar, tava né? lá esses dias em Tatara, né, Flávio? É verdade, fizemos um somzinho lá um também com o Pedro Skin, nosso brother de Balneário Camboriú. Fui levar ele pra conhecer. Ah, que Tatara, massa. Show. Pô, um grande abraço aí, o Tatara, que sempre acolhe também a música Bar autoral. Bar na Lua. É, deu Bar na Lua. Show, Tatara. Parabéns aí. Muito massa. Vamos se mudar junto pra lá, então. Isso aí, todo mundo fechou. Pra Lua. A Lua é o melhor lugar, né, bicho? Mas não tem fast food por lá? Nossa, que problemão, né? Não, mas tem bar, né? Tem o Bar na Lua. Olha aí, ó, fechou agora. Bom, pessoal, muito obrigado mesmo, valeu. Nós vamos fazer agora... Não, nós vamos fechar, ninguém pediu mais uma, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Toca mais uma. Ah, tem mesmo, opa, bicho. Opa, pediram? Pediram, bicho. Eu queria ver o Raul cornetando aqui, olha o trombone aqui, Raul. A Marina... Antes que o cara que toca metais fala o cornetando, o cara... Leva uma, um pé do ouvido, né? Vou apanhar depois aqui. Olha, cornetando. Porra, sacanagem. Olha aqui, ó. A Miriam mandou aqui, ó. Essa, toca demais. Essa música é demais, hein? Falou, ó. Pego e saio cantando pela casa. Uou, que show. Massa. Obrigado. Obrigadão. Show, show. A gente show. Fica muito feliz isso aí, cara. Pô. Com certeza. Olha aí, galera ó. Galera aí cantando as músicas, dia a dia. É, contagiante mesmo. Olha aí, ó. A sua sogra mandando aqui. Nicolas... Eles tocaram a música da família, né? Depois você pode assistir que já tá lá na íntegra. Tá lá. Ou depois também pelo canal do YouTube, do Fusão TV, ou pela Big Time Orchestra, lá no YouTube mesmo, tá bom? Deixa eu ver o que mais aqui, ó, pra gente encerrar. Ó, demais, é isso aí, mais um. A Franciele pedindo mais um aqui. Deixa eu ver aqui, ó.
Olha que bacana aqui, a Bianca Araújo, Raul, minha mãe é uma ótima sogra. Que maravilha, que legal. Que bom, que bom. Então vamos fazer aquela música, então? É, vou tentar tocar junto com eles, tá? Vocês não liguem, qualquer coisa é... Vamos improvisar, né, Raul? Qualquer coisa é assim, ó, só corre. Parou. É, deixa eu ver se assim, eu concluí, é isso aí. Valeu mesmo, né? E agora... Show. Valeu, cara. Muito obrigado mesmo aí, ó. Projeto Chumbo. Obrigadão, sempre em parceria, você. Tá bom? Vocês, galera. E é o seguinte, a gente não consegue também responder a todas as perguntas, mas o Projeto Chumbo vai entrar lá também pra responder, curtir os comentários de vocês, viu, galera? Isso aí, galera. Tá bom? Compromisso aí. E não esqueçam de curtir a nossa página. Compromisso da Flávia. Compromisso da Flávia. E, ó, e curtir também a página do Projeto Chumbo. Então, lá, galera, Projeto Chumbo, a gente tem Snapchat também pra acompanhar os shows aí dentro de casa. Projeto Chumbo também. Instagram, @ Projeto Chumbo. É tudo Projeto Chumbo. Canal do Procure YouTube. Procure a gente nas redes sociais. Só se inscrever lá no canal, vai ter, sempre ter vídeo novo. Tem um clipe pra lançar semana que vem, daquela primeira música que a gente tocou. Ah, fiz legal. A mesma pergunta. Tá pra legal. Lançar. É isso aí. Então é só ficarem conectados aí na Ananete que vocês estão sempre tendo novidades aí, né? Isso aí. Então vamos lá, vamos tentar tocar, fazer alguma coisa aqui. Tá frio, tá gelado. Tá sensação. Frio, meu dedo aqui tá... Lá, beleza. Chegar primeiro. Sei que não é uma competição. Gostaria que todo mundo chegasse lá. Mas já que foi assim, não me privarei de dizer que do meu jeito seria melhor. Suas tranqueiras e dê adeus a essa tropa que só quer saber de te sugar. Valeu, valeu, obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. É isso aí. Próxima segunda tem mais. Muito obrigado mesmo e quero vocês pra frente aí de novo, hein? Vamos voltar. Tamo junto aí. Valeu, tchau, tchau. Valeu, galera. Beijão, obrigada.